Pois. Também não podemos ganhar sempre, Bruno. É que senão eles, coitados. Coitadinhos deles, eles também têm direito a ganhar. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho aqui a missão de fazer 50 mil no mapa de XP. Não fizeste fogo. Vou ter que fazer hoje. 50 mil no mapa de XP? Uhum. Fogo, tem missões para mapas de XP? Não, é. Tens de ganhar XP em mapas feitos por criadores. Só que eu só faço mapas de XP, que são XP. Yeah. Basicamente 50 mil é esperar 15 minutos no mapa. Yeah. Eu evoluo sempre os níveis no mapa. Pelo menos. Já está a querer aqui um gajo comigo, foda-se. Tem muitos. Vou já pegar numa pistola, vou já derretê-lo. Onde é que está o filho da puta? Foda-se, ele estava aqui mesmo aqui um maladinho. O que eu tenho que pegar na pistola primeiro que ele? Oh caralho. Eu queria uma SMG. Eu hoje só. Eu para já só mato de pistolas SMGs. Foda-se. Isto está-me a dar nervos. É que eu estou a ouvir o gajo e não sei de onde. Está aqui. Vou correr atrás dele. Tumbei um. Quando quiseres dar aqui um toquezinho. Tem dois contra um aqui. Aí fiquei sem balas, não acredito. Matei-o. Calma, desculpa lá que eu estava aqui a matar um gajo. Tá. Tens uma pistolinha só para ir mesmo fazer rápido? Tenho. Ó, dropa aí, só para ver se consigo matar. Toma. Só para ver se conta. Espera aí. Não, pega. Não, tá sem, fica com ela. Se não tiveres arma, fica com ela. Que eu tenho aqui, já arranjei outro. Ui. Olha aqui, Bruno. Espera aí, tu, eu terei-me de sacar cá em baixo, espera aí. Ah. Eu terei-me cá para baixo, fiquei logo a 70 de vida. Olha aqui. Vamos lá apanhar armas. Uhum. Vamos aqui já à bandeira. Eles vêm, ao menos eles vêm sempre para a bandeira. Aí, deixa-me só apanhar aqui isto. Posso saltar daqui? Só de baiar. Onde é que está a bandeira? Aqui. Ui. Ui. Está atrás de mim. Anda, está ali, já ouvi. Está ali. Deixa eu ver. Deixa-me com o meio. Deixa estar. Espera aí, não mates. Amor, sorry. Mano, como é que é o segundo gajo que eu já matei? Tipo, que está sem timo? Não sei. A few moments later. Onde é que tem aqui os carros? Vamos descer aqui. Ah. Caralho, acho que vou arranhar os cromados, não. Foda-se, não teve aqui ninguém. Não arranhaste os cromados, mas arranhei eu. Oh, que caralho, tens ali a Drena Plus. Oh, tem aqui um peixoto. Eu como um peixoto. Pode ser também. Ui! Agora que sorte, moço! não, que sorte! Olha! Me arranhei outra vez! Morreste! Não arranhei os cromados outra vez. Foda-se! Oh, bro, estás maluco hoje? Agora fogo, mas não dá para subir. Anda por aqui, não dá para subir. Ou não? tu quis exatamente para me sentir que eu não levaste um bocado de dano. Não levei um único hit, mano. Eu, pumbas, foi logo. Instantâneo.
Eles removeram os ananases aqui, ainda por cima. Já. Anda cá. Tá bom. Temos aqui ir apanhar mais. Vamos apanhar aqui. Por isso. Ah, deixa-me o PlayStation, não? Se bem que ela tem, está fazendo tudo. Não, não estou a dizer que é a tua PlayStation, não, Bruno? Não, podia estar a ouvir. Eu vou dizer que podia ser a PlayStation. Ora, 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 vamos dar aqui o cheque. E agora? Ah, fala. Ora, vejam agora. Estás um bocado mais alto. Ouve-se bem, está um bocado mais alto que normal, mas. E agora? Oi? Agora? Agora está com um bocado de eco. E agora parece estás afastado. E agora? Melhor, é igual, está bom. Parece que está bom, mas também não. Okay. Só ouvindo. Bruno, vamos subir à montanha, vamos subir a esta montanha aqui. Olha, não dá para tipo morrerem. Não, agora não fica. Mas João, dá-mas aí ajuda se fizer algum sério? Gajo, caralho. A sério, que estupidez. Que arranhaste outra vez descromado? Está aí um gajo, está aí um gajo, não, tem um não, gajo, não. Tem um gajo à tua frente. Ali, não, ali. Está, o Bruno, não é? O Bruno. Não, acabei são de ver. São vocês dois? Somos. Não. Somos, mano. Foda-se. Espera aí que eu buguei aqui num calhau. Não, não foi isso. Está aqui. Oi? Não. Sou eu que estou aqui, bro. Não, não, não. Está bem. Não, fui comprar. Porquê? Fui ali comprar uma arma. Fui buscar a sniper roxa. Tinha dei a volta. Tinha um baú por abrir. Mal abri o baú. Ui, está aqui gente. Peraí. Não slash. Não, mano, esta guerra não é nossa. Calma. Deixa. Ana Baggy. O que eu estava a dizer, pronto, fui usar uma chave para abrir o baú para buscar uma sniper roxa. Virei as costas, tinha um baú normal, abri-se e uma sniper roxa. Boa. Ou seja, gastei a chave para nada. Quantos é que faltam? Faltam 6 gajos. 4. Exato, 4. Bruno, eles devem estar aqui, que eu estava a os ouvir aqui. Deixa-me ou levantar. Aqui ou aqui para baixo. Deixa-me levantar. Olha, esta pedra está. Está aqui. Estão aqui à minha beira. Estão aqui mesmo, do outro lado. Mano, é o Batman, tenha cuidado. Foda-se, mano. O Batman, matei um. Boa, puto. Calma. Onde está o outro? Não sei. Eles morreram. Eu acho que morreu logo. À direita, Bruno. Nem dá de esquerda um bocadinho, isso, por aí. Não, mano, para baixo um bocadinho. Direita um bocadinho, isso, por aí. Eu vi o andar. Bruno, dá-me aqui revive, que é nisso? Se der revive ele vai morrer. Já está. Para e ainda por cima aqui no meio, anda mano. Anda aqui, para o calhau, para o calhau. Anda para aqui. Prefiro jogar na Xbox, Fortnite. Bruno, não saias daqui. Eu tenho aquele potzinho. Está seguro. Eu estou seguro. Não gastava. Eu acho que ele morreu logo. Eu acho que eles morreram os dois. Não morreram nada. Pá, o Batman morreu logo. Ou o Darth Vader logo, o que é que era? Aí, à tua frente. Mano, não viste? Não. Está aí atrás das árvores, caralho. Foda-se, porra, mano. Estás com uma ganza de caralho. Mano, estou-te a dizer que está atrás das árvores o gajo, mano. Está ali! Vês? Ei, ó Bruno, tu não vês um caralho, mano? Olha, eu juro que não estou a ver. Não vais, mano, não vais! Já estão bons? Volta atrás de ti! Olha, estou mesmo cego aqui. Bruno, está aqui! Tá. Winner! Olha, estava mesmo cego. Fogo. Lobby, menino. Segundo Battle Royale! Olha, estava mesmo cego, não via nada. Ah, mano, bota cego nisso. Eu olho para a árvore e eu. Chapéu, eu nada. É, eu sei o que.